À vista desta distinção tão verdadeira e deste desengano tão certo, que posso eu dizer ao nosso pó, senão o que lhe diz a Igreja? Memento homo. 2 mementos hei de fazer hoje ao pó. Um memento ao pó levantado, outro memento ao pó caído. Um memento ao pó que somos, outro memento ao pó que havemos de ser. Um memento ao pó que me ouve, outro memento ao pó que me não pode ouvir. O primeiro será o memento dos vivos, o segundo o dos mortos. Aos vivos, que direi eu? Digo que se lembra o pó levantado que há de ser pó caído. Levanta-se o pó com o vento da vida e muito mais com o vento da fortuna. Mas lembre-se o pó que o vento da fortuna não pode durar mais que o vento da vida e que pode durar muito menos, porque é mais inconstante. O vento da vida, por mais que cresça, nunca pode chegar a ser bonança. O vento da fortuna, se cresce, pode chegar a ser tempestade, e tão grande tempestade que se afogue nela o mesmo vento da vida. Pó levantado, lembra-te outra vez que has de ser pó caído e que tudo há de cair e ser pó contigo. Estátua de Nabuco, ouro, prata, bronze, ferro, lustre, riqueza, fama, poder. Lembra-te que tudo há de cair de um golpe e que então se verá o que agora não queremos ver, que tudo é pó e pó de terra. Eu não me admiro, senhores, que aquela estátua em um momento se convertesse toda em pó, era a imagem de homem e isso bastava. O que me admira e admirou sempre é que se convertesse, como diz o texto, em pó de terra, in favilam estive are. A cabeça da estátua não era de ouro, pois porque se não converte o ouro em pó de ouro? O peito e os braços não eram de prata, pois porque se não converte a prata em pó de prata? O ventre não era de bronze e o demais de ferro, porque se não converte o bronze em pó de bronze e o ferro em pó de ferro? Mas o ouro, a prata, o bronze, o ferro, tudo em pó de terra, sim, tudo em pó de terra. Cuida o ilustre desvanecido que é de ouro, e todo esse resplendor em caindo há de ser pó, e pó de terra. Cuida o rico inchado que é de prata, e toda essa riqueza em caindo há de ser pó, e pó de terra. Cuida o robusto que é de bronze, cuida o valente que é de ferro, um confiado, o outro arrogante, e toda essa fortaleza e toda essa valentia em caindo há de ser pó e pó de terra. In favilam estive are. Signor pó, nimium ne crede colori. A pedra que desfez em pó a estátua é a pedra daquela sepultura. Aquela pedra é como a pedra do pintor que moe todas as cores e todas as desfaz em pó. O negro da sotana, o branco da cota, o pavonaço do mantelete, o vermelho da púrpura, tudo ali se desfaz em pó. Adão quer dizer Ruber, o vermelho, porque o pó do campo damasceno de que Adão foi formado era vermelho. E parece que escolheu Deus o pó daquela cor tão pesada para nela e com ela desenganar a todas as cores. Desengane-se a escarlata mais fina, mais alta e mais coroada, e desenganem-se daí abaixo todas as cores, que todas se hão de moer naquela pedra e desfazer em pó, e o que é mais, todas em pó da mesma cor. Na estátua o ouro era amarelo, a prata branca, o bronze verde, o ferro negro, mas tanto que tocou a pedra tudo ficou da mesma cor, tudo da cor de terra. In favilam estive are. O pó levantado, como vão, quis fazer distinções de pó a pó
E porque não pôde distinguir a substância, pôs a diferença nas cores. Porém a morte, como vingadora de todos os agravos da natureza, a todas essas cores faz da mesma cor, para que não distinga a vaidade e a fortuna, os que fez iguais a razão. Ouvia Santo Agostinho: respice sepulcra, et vide quis dominus quis servus, quis pauper quis dives. Discernes hypotes, regem a vincto, fortem a debili, pulcrum a deformi. Abri aquelas sepulturas, diz Agostinho, e vede qual é ali o senhor e qual o servo, qual é ali o pobre e qual o rico. Discernes hypotes, distingui-me ali se podeis, o valente do fraco, o formoso do feio, o rei coroado de ouro do escravo de argel carregado de ferros. Distingui-los? Conhecei-los? Não, por certo. O grande e o pequeno, o rico e o pobre, o sábio e o ignorante, o senhor e o escravo, o príncipe e o cavador, o alemão e o etíope, todos ali são da mesma cor. Passa Santo Agostinho da sua África à nossa Roma e pergunta a si: ubi sunt quos ambiebant civium potentatus, ubi insuperabiles imperatores, ubi exercitum duces, ubi satrape et tyranni? Onde estão os cônsules romanos? Onde estão aqueles imperadores e capitães famosos que desde o Capitólio mandavam o mundo? Que se fez dos Césares e dos Pompeus, dos Mários e dos Silas, dos Cipiões e dos Emílios? Os Augustos, os Cláudios, os Tibérios, os Vespasianos, os Titos, os Trajanos, que é deles? Nunc omnia pulvis, tudo pó. Nunc omnia favile, tudo cinza. Nunc in paucis versibus eorum memoria est. Não resta de todos eles outra memória mais que os poucos versos das suas sepulturas. Meu Agostinho, também esses versos que se liam então já os não há. Apagaram-se as letras, comeu o tempo as pedras, também as pedras morrem. Mors etiam saxis nominibusque venit. Oh, que memento este para Roma! Já não digo como até agora, lembra-te, homem, que és pó levantado e has de ser pó caído. O que digo é, lembra-te, Roma, que és pó levantado e que és pó caído juntamente. Olha, Roma, daqui para baixo e ver-te-ás caída e sepultada debaixo de ti. Olha, Roma, de lá para cima e ver-te-ás levantada e pendente em cima de ti. Roma sobre Roma e Roma debaixo de Roma. Nas margens do Tibre, a Roma que se vê para cima vê-se também para baixo, mas aquilo são sombras. Aqui a Roma que se vê em cima vê-se também em baixo, e não é engano da vista, senão verdade. A cidade sobre as ruínas, o corpo sobre o cadáver, a Roma viva sobre a morta. Que coisa é Roma senão um sepulcro de si mesma? Embaixo as cinzas, em cima a estátua, embaixo os ossos, em cima o vulto. Este vulto, esta majestade, esta grandeza é a imagem e só a imagem do que está debaixo da terra. Ordenou a providência divina que Roma fosse tantas vezes destruída e depois edificada sobre suas ruínas, para que a cabeça do mundo tivesse uma caveira em que se ver. Um homem pode ver-se na caveira do outro homem. A cabeça do mundo não se podia ver senão na sua própria caveira. Que é Roma levantada, a cabeça do mundo, que é Roma caída, a caveira do mundo. Que são esses pedaços de termas e coliseus,
senão os ossos rotos e troncados desta grande caveira? E que são essas colunas, essas agulhas desenterradas, senão os dentes mais duros desencaixados dela? Oh, que sisuda seria a cabeça do mundo se visse bem na sua caveira! Nabuco, depois de ver a estátua convertida em pó, edificou outra estátua. Louco, que é o que te disse o profeta, tu rex es caput, tu rei és a cabeça da estátua. Pois se tu és a cabeça e estás vivo, olha a cabeça viva para a cabeça defunta, olha a cabeça levantada para a cabeça caída, olha a cabeça para a caveira. Oh, se Roma fizesse o que não soube fazer Nabuco! Oh, se a cabeça do mundo olhasse para a caveira do mundo! A caveira é maior que a cabeça, para que tenha menos lugar a vaidade e maior matéria o desengano. Isto fui, isto sou, nisto parou a grandeza daquele imenso todo de que hoje sou tão pequena parte. Nisto parou. E o pior é, Roma minha, se me dás licença para que tu diga que não há de parar só nisto. Este destroço e estas ruínas que vês tuas não são as últimas, ainda te espera outra antes do fim do mundo, profetizada nas Escrituras. Aquela Babilónia de que fala São João, quando diz no Apocalipse Tchechidit Babilon, é Roma. Não pelo que hoje é, senão pelo que há de ser. Assim o entendem São Jerónimo, Santo Agostinho, Santo Ambrósio, Tertuliano, Ecuménio, Cassiodoro e outros padres a quem seguem concordemente intérpretes e teólogos. Roma, a espiritual, é eterna, porque porte inferi non prevalebunt adversus eam, mas Roma, a temporal, sujeita está como as outras metrópoles das monarquias e não só sujeita, mas condenada ao catástrofe das coisas mudáveis e aos eclipses do tempo. Nas tuas ruínas vês o que foste, nos teus oráculos lês o que has de ser, e se queres fazer verdadeiro juízo de ti mesma pelo que foste e pelo que has de ser, estima o que és. Nesta mesma roda natural das coisas humanas, descobriu a sabedoria de Salomão 12 espelhos recíprocos, que podemos chamar do tempo, em que se vê facilmente o que foi e o que há de ser. Quid est quod fuit, ipsum quod futurum est. Quid est quod factum est, ipsum quod facendum est. Que é o que foi, aquilo mesmo que há de ser. Que é o que há de ser, aquilo mesmo que foi. Pondo estes 12 espelhos um defronte do outro, e assim como os raios do ocaso ferem o Oriente, e os do Oriente o ocaso, assim por reverberação natural e recíproca, achareis que no espelho do passado se vê o que há de ser e no do futuro o que foi. Se quereis ver o futuro, lede as histórias e olhai para o passado. Se quereis ver o passado, lede as profecias e olhai para o futuro. E quem quiser ver o presente, para onde há de olhar? Não o disse Salomão, mas eu o direi. Digo que olhe juntamente para um e para outro espelho. Olhai para o passado e para o futuro e vereis o presente. A razão ou consequência é manifesta. Se no passado se vê o futuro e no futuro se vê o passado, segue-se que no passado e no futuro se vê o presente, porque o presente é o futuro do passado e o mesmo presente é o passado do futuro. Quid est quod fuit, ipsum quod futurum est. Quid est quod est, ipsum quod fuit, et quod futurum est. Roma, o que foste, isso has de ser. E o que foste e o que has de ser, isso és. Vê-te bem nestes 12 espelhos do tempo e conhecer-te-ás. E se a verdade deste desengano tem lugar nas pedras, quanto mais nos homens. No passado foste pó, no futuro has de ser pó, logo no presente és pó. Pulvis és.